Pelo visto, o prédio na imagem ficava perto de um rio. Será que tinha alguma... ponte nas proximidades? Perdeu a imagem do panorama. Devo ter me afastado demais. Vamos ter uma ponte que desabou. Talvez seja a da imagem. Posso tentar achar o local certo. Ah, mas eu tô perto. Acho que tô chegando perto. Consegui! Completar a imagem desbloqueou um arquivo de dados. Parece que esses panoramas foram feitos... pelas tecnologias Miriam. Era a empresa da Elizabeth. Será que consigo descobrir mais sobre eles nos ermos?